Maravilha. Bem, primeiro eu gostaria de pedir desculpas por não poder estar aqui, eu gostaria muito de poder estar participando ao vivo desse debate, mas infelizmente a obrigação acadêmica me obrigou a ficar aqui hoje à tarde, seria impossível para mim conseguir chegar aqui. Então eu queria agradecer muito a universidade, a todos que estão participando da sua apresentação, que realizaram essa presença virtual. E dizer que eu me sinto muito honrado por poder estar fazendo parte desse debate da doutora Aline de Janeiro. Bem, eu gostaria na verdade de aproveitar essa oportunidade para insistir no ponto que me parece um ponto central e que muitas vezes talvez não seja tematizado de maneira adequada, é o caráter completamente aberrante da situação na qual nós encontramos no que diz respeito ao uso político da Copa do Mundo, né? Porque ficou muito claro para todos que, do ponto de vista, digamos, social, esses grandes eventos não servem para nada, a não ser para capitalizar um setor empresarial dos países, que são países sérios, que lucram de maneira exponencial com algumas obras e com todos os negócios, todos os negócios que estão sendo organizados sob a forma de um oligopólio, quer dizer, quase todos os negócios ligados à Copa são completamente oligopolizados por uma entidade, no mínimo que pode ser uma entidade mafiosa, que está sendo colocada contra a parede em vários países, devido aos seus casos absolutamente aberrantes de corrupção, até para os patrões que estão no capital estadual. Então, todo mundo tem com muita clareza, mas que do ponto de vista do que se convencionou chamar de uma maneira quase como de legado, não há muita coisa a se deixar, a se colocar na balança. Né? O povo brasileiro ele se sente, e com muita razão, ludibriado. Ele foi rodeado de mentira do povo brasileiro ao falar que essa Copa, eu lembro, vocês lembram tão bem quanto eu, né, todas as promessas que foram veiculadas, que nós teríamos uma espécie de renovação da infraestrutura das nossas grandes cidades, né, nós teríamos grandes legados, mobilidade urbana, entre outras coisas. Né, tudo isso todo mundo sabe muito bem que foi uma grande falácia. A não ser que nós queiramos computar legados, como por exemplo, um estado absolutamente central para o governo nacional, como Cuiabá, Brasília e Manaus. Então, acho que tudo isso ficou muito claro, né, sobre qual era a função. Então, não é por outra razão que ela tinha uma função principal, capitalizar o setor empresarial nacional, que é conhecido exatamente por ser o setor financiador das grandes campanhas eleitorais, do setor dos empreiteiros e das grandes construtoras, né, que, por sinal, também se aproveitaram muito bem do processo de especulação imobiliária que abateu-se nas nossas cidades, em especial no Rio de Janeiro e também São Paulo. Então, sendo assim, né, o que nós podemos chamar de legado político, que era isso que nós tínhamos que contar, era a ideia de que, através desses mega eventos, alguns países, como dias passados, não por outra razão, estava uma coincidência muito peculiar, são países que entram numa espécie de estrutura. Crescentes, são países que são governados por partidos que aparentemente deveriam ser compreendidos como partidos de esquerda, como por exemplo o Congresso Nacional Africano e o Partido dos Trabalhadores aqui, que apareceram como legatários de uma grande expectativa popular de transformação social e acabaram acreditando que a melhor coisa a se fazer no seu processo de nova inserção internacional era coroar essa inserção através desses mega eventos, como esse que nós estamos vendo agora, e também um outro mega evento que vai ocorrer, que ocorrerá daqui a 2 anos, né, no Rio de Janeiro, que são as Olimpíadas. Então, acreditava-se que através desses mega eventos não só seria possível vender uma, como se diziam os publicitários,
entendeu? Uma, nós podemos caracterizar, entendendo de forma como uma mulher síria, como um indivíduo. Então, o que é interessante é que isso foi feito de uma maneira tal, parecia assim, um negócio absolutamente seguro, não havia como errar. Né? Nós estaremos aqui agora, todos nós, aí, nos congratulamos, né? Numa espécie de, como se diz, uma espécie de grande alegria contagiante, né? E a mostrar o Brasil agora um novo país, era um país onde as pessoas, os grandes conflitos sociais teriam sido superados através dessas experiências de união e de fusão nacional, e com isso nós teríamos um outro patamar, um patamar de organização, de reconhecimento dos conflitos sociais. Uma função da Roma era muito clara, era apagar a história dos conflitos sociais na sociedade brasileira. Para o mundo. Então, não por outra razão que ela veio, por mais se perguntar por que, que o governo brasileiro investiu tanto esforço, tanta energia, não só para trazer esses grandes mega-eventos, mas também para tentar colocar o povo em sintonia com eles. Né? Então, nesse sentido, eu acho que para se quebrar uma vez por todas com essa, eu diria, essa espécie de aceitação, eu diria ainda muito mais da parte do governo de esquerda, de que o elemento fundamental de uma sociedade do espetáculo, né, esses elementos fundamentais que são fundamentos da sociedade do espetáculo, poderia ser alguma coisa que nos colocaria diante de uma experiência de emancipação social superior, absolutamente inacreditável, mas de uma maneira ou outra é isso que aconteceu. O que faz com que nós tenhamos agora situações no limite do bizarro? São antigos intelectuais de esquerda tentando encontrar uma justificativa para a falta do mundo. Realmente, é uma das coisas mais aberrantes que eu já falei. O processo de degradação política sempre acompanhado com o processo de degradação intelectual. Então, agora a gente está vendo até onde vai esse processo de degradação intelectual. No entanto, eu insistiria que alguma coisa saiu do lugar. Algo fato saiu do lugar. E o que saiu do lugar nesse processo foi o povo brasileiro. Porque, por mais que nós possamos aí, nos congratular com muita coisa dessa natureza, ficou muito claro para todos que talvez essa seja a primeira Copa onde não será possível, em hipótese alguma, o governo que a organiza capitalizar politicamente. De maneira muito clara, ninguém acredita, todos nós estamos percebendo a impossibilidade do governo capitalizar para o governo que eles roubaram. É porque, de fato, o povo brasileiro saiu do lugar. Isso desde o ano passado. Só que, como nós temos uma classe política altíssima, uma classe política especializada em não ouvir, mesmo quando está diante do abismo, então, até agora, como parece, boa parte da classe política não percebeu isso. Movimentos sociais perceberam, alguns setores políticos perceberam, mas a sua agricultura ainda não. Eu insistiria que este sim é o verdadeiro legado da Copa do Mundo. Esse sim parece o que nós poderíamos compreender como o grande resultado, um descolamento talvez definitivo entre certos modelos de constituição, de coesão nacional, ou ligados no interior dessas grandes sociedades do espetáculo, principalmente a tais megas eventos, e a posição popular a respeito desses mesmos processos. Então, eu acho muito importante debater a situação, porque é claro que há um novo processo de organização popular em massa. De maneira muito clara, é possível que esse novo processo ele ainda não se constitua de maneira visível na sua capacidade efetiva, né, de mudança, que vem aos poucos, mas esse estranhamento da população brasileira em relação ao mundo, não há um analista no Brasil, porque há 2 anos atrás
tem agora, nesse exato momento, no meio do mundo, nós teríamos um tipo de mobilização, de engajamento popular muito mitigado. É o mínimo que se pode dizer. Muito mitigado, muito assim, marcado por um certo treinamento. Eu acho que é um fato político interessante em todo esse processo. Esse fato, ele simplesmente demonstra o nível e o grau de maturidade político do povo brasileiro. Quer dizer, esse grau de maturidade não deve ser negligenciado, não deve ser desprezado, muito pelo contrário. Há de se interpretar, há de se admirar a economia do processo. Aquele país que era normalmente compreendido como o país do futebol, será talvez o primeiro país no qual a Copa do Mundo não poderá ser, de fato, instrumentalizada politicamente. Bem, isso eu tinha a dizer. Obrigado.